Fê Palace. E aí, Rafael, tudo bem com você? Tudo bom, pastor. Boa noite, pastor. Boa noite a todos. Então, o buffet, a gente está há 39 anos aí agora de mercado que a gente tem. Estamos há alguns anos já em parceria com a igreja, fazendo essa festa de confraternização de final de ano, comemorando, aproveitando todo mundo junto e curtindo, né? Que é o melhor que a gente sabe fazer, fazer festa, divertimento, é o que a gente mais gosta. Foi muito difícil, todo esse projeto durou anos para poder entrar assim com essa força total. Como é que é entrar no Brasil com essa força assim, igual se você? Ah, imagine que o mercado de telecomunicações é um oligopólio, né? Ele é controlado... Nós temos quatro ou cinco maiores. Gente, ele é controlado mesmo por quatro empresas e que não querem que ninguém entre, porque, é claro, isso vai gerar competitividade e que vai fazer com que os preços abaixem. Olá, para você hoje está muito feliz. Nós estamos recebendo aqui a Bruna Puccia. Ela vai falar do Linda Sempre. Linda Sempre é uma empresa que surgiu no mercado aí, está todo mundo de olho nela e com certeza vai trazer novidades para você também. E aí, Bruna, tudo bem com você? Tudo bem, pastor. Tudo bem com vocês? Conta para nós, Linda Sempre, o site é www.lindasempre.com.br. Lindasempre.com.br. Conta para a gente como é que é. Então, a Linda Sempre surgiu com a presidente da empresa, a Patrícia Souto, e ela começou a fazer produtos para ela. E acabou desenvolvendo fórmulas assim excelentes que a gente tem no mercado aí, que tem surtido resultados assim maravilhosos. E qualquer tipo de pele pode fazer também, negros, loiros? Qualquer tipo de pele. Fica linda. Ficam lindas as peles. E ela é especialista nisso, em peeling. Bom, você está vendo as imagens aí, né? Antes e depois, olha só que modelos maravilhosos, né? Parece que passaram assim, por um tratamento estético, assim, né? De esteticista. É verdade. E passaram mesmo com Linda Sempre. Com a Patrícia Souto. Patrícia Souto. Patrícia, logo, logo você vai estar aqui no Pra Você também. É verdade, tá bom? Patrícia, a gente vem junto. E eu sou a representante, né, aqui de São Paulo, das negociações, né? De vender os produtos também. O que precisar, estou à disposição. O seu telefone qual é, Bruno? 9-8389-0484-011, né? São Paulo. O evangelho resumido é do Jean-Ribe Parlerin. Jean-Ribe Parlerin fez o quê? Ele pegou os quatro evangelhos, juntou tudo e fez um evangelho só. Então é maravilhoso você ler esse livro, né? Como se fosse um livro assim de romance. Você vai entender a história de Jesus contada pelos quatro evangelistas. João, Marcos, Lucas e Mateus. Jean-Ribe Parlerin. No ano 2005, nós tivemos o ano apostólico de Josué. Quem foi Josué? Olha, se eu fosse você, eu teria mais interesse pela vida de Josué. Porque Josué foi uma pessoa que viveu com Moisés, passou 40 anos na terra, né, no deserto, e depois ele conseguiu entrar na terra prometida que o Senhor havia prometido para eles. E o Senhor chegou para ele e falou: Josué, todo lugar que você colocar as suas mãos, eu vou te dar. E o apóstolo Estevão Hernandes trouxe esse livro para nós. Oi, para você agora está com Gabriel. O Gabriel é da Paragran. Paragran produz o quê, Gabriel? Conta para nós. Hoje a Paragran é a primeira empresa fábrica de para-raio, né? Nós produzimos todo o sistema de conectores elétricos e todo o sistema de SPDA. Hoje está inclusa entre as três maiores fabricantes de para-raio do Brasil. E o para-raio é essencial para uma casa, para um prédio? Como é que é o para-raio hoje? Como é que ele funciona? Hoje ele coordena todo o sistema de proteção contra a descarga atmosférica e hoje já virou uma lei, né, sancionada pelo governo, onde é obrigatório em toda a parte onde você reúne uma quantidade de pessoas, um número expressivo, comércio, lojas, shoppings e tudo aquilo que a gente vê em grande quantidade, é onde as pessoas elas precisam dessa proteção hoje no ambiente. Já comprou alguma coisa pela internet? O Pra Você hoje vai saber com a Karine o que é uma loja virtual. E aí, Karine, tudo bem? Tudo. Como é que é ter uma loja virtual, né? Como é que é administrar uma loja virtual? Hoje em dia, a maioria das compras, boa parte das pessoas está optando pela loja virtual. Então isso tem facilitado muito para quem quer abrir uma empresa e também para quem está buscando mais facilidade, comodidade de não ter que sair de casa. Então a loja virtual dá essa possibilidade para a pessoa. O que você vende numa loja virtual? Eu imagino o quê, assim? Olha, tem de tudo. Desde roupa, acessórios, coisas para bebê, para adultos, para todas as idades. A sua loja específica é só bebê, só adulto? O que é?
Não, é loja de para adultos. Então nós temos sapatos, tênis, roupas, calças, camisas, para roupa feminina também. Então é bem abrangente. Tem. Tá calor? Pois é, ar-condicionado. Ar-condicionado no carro, no escritório, precisamos do ar-condicionado. E o Luiz é especialista em reformar ar-condicionado e manutenção de ar-condicionado. Certo, Luiz? Quando a pessoa liga para você, como é que ela pergunta assim, olha, eu preciso de um ar-condicionado aqui. Como é que você mede assim, o espaço para ter o ar-condicionado ali adequado? Existe até um aplicativo que facilita a gente também com esse trabalho para a gente medir, no caso de uma instalação num ambiente. E esse aplicativo, ele pega, você vai abastecer ele com as informações. Infelizmente, nosso tempo acabou, mas nós vamos voltar mais vezes e com um tempo até maior para essa emissora. Se você não conseguiu acessar por essa emissora, você vai entrar no nosso site, www.pravocetv.com. www.pravocetv.com. Um beijo grande, Deus te abençoe muito.